de manhã. Vou cantar a oração. Quero te agradecer esta paz no coração. Tenho muito para dar e continuo a receber. Nesta vida eu aprendi, predisponho a oferecer. Nada mais vai me faltar. Caridade é mesmo assim. O Espiritismo me ensinou. Canto um verso da oração de Francisco de Assis. E o instrumento agora eu sou. Francisco de Assis, meu instrumento agora eu sou.